E aí, esse aqui é um Opalão 73? 73. Fala aí, cara. Pode falar. É um Opala especial, 1973, 4 portas, 4 cilindros. Que cor linda, cara. Ele é um rosé metálico. Muito bonita essa cor. Combina muito com os cromados ali e tudo, né? É um destaque legal. Engraçado que o documento dele vem com a cor vermelha. Vermelho, é. E a ideia legal, você estava me falando ali, então, Carlos, ele quer um modelo especial, que é o um modelo de entrada, mas ele tá com os frisos ali, né? Isso. Tá com o kit, né? Isso, é um modelo de entrada, né? Do 73. Só que ele já tá com o kit mais pro... Essas calotas também estão... Isso, as calotas, sobre aro, frisos cromados. Frisos, né? Frisos de vidro. Essa faixinha também? De... A faixinha seria do Granluxo, na realidade, que veio junto com ele. Coisa linda. Posso? Vou abrir aqui. E ele tá tirando esse kit que é de época, ele tá todo original. Todo também. Original. O painel inteiro, o original dele. Uhum. Radinho de época ali também, né? É, funcionando. Os bancos. Coisa linda. Mostra o cofre lá pra nós. Opa, tranquilo. Esse é o 4 cilindros daí, né? Esse é o 4 cilindros. Ele é 2 ponto? 2.5. 2.5. E você comprou ele há pouco tempo, que você tava falando também? Foi dia 31 de outubro do ano passado. Tá com o brinquedo novo aí, então, curtindo ainda. Bem novo. E você comprou ele já tava desse jeito? Já tava praticamente desse jeito. Você não chegou a fazer nada? Algumas coisinhas só de retoque, mas bem pouca coisa. Muito íntegro, né? Tá tudo bem. A gente tava conversando aqui sobre esses negócios anti-ferrugem, né? Proteção, né? Isso, o pessoal usava muito de época pra combater ferrugem, pra estragar muita pintura. Você consegue? Aí. Quer dar umas aceleradinhas ali? Só pra gente sentir o ronquinho. Bacana, um step aqui. Parece original mesmo, né, cara? Parece original. Do jeito que tava, tá aí. Acho que, se não me engano, até o macaco dele é original. Proteção ali, anti-ferrugem. Nossa, ó. Carro muito íntegro, né? Muito. Bem alinhado. E até tava conversando com o Rodrigo ali, que fez 30 anos agora da aposentadoria, né, do Polão, né? Já fez 30 anos. Foi em abril agora aqui, né? Uma época e tanto, né? É, não... Ainda faz o sucesso. Sim, estamos o diplomata do Girone aqui, que já apareceu no canal também. Porque o Opala é interessante, a história do Opala, porque ele tem uma história longa, né? E tem muita gente que gosta, né? Muito grupo, muitos amantes do Opala, né? Um carro muito carismático, né? É, o Opala é o carinhoso do brasileiro. É. É o carro feito no Brasil. Pois é. Como até... É, que ele não é nem Opel nem GM, ele virou uma mistura dos dois ali, né? Unicamente é feito no Brasil. Sim. Eu ouvi um negócio que o motor de 6 cilindros era era americano, né? Ah, o projeto dele o era... O projeto, né? Era pra ser do Chevy Nova. Ah, é. Eu só não lembro também o modelo. É, mas a Chevrolet mandou bem, né, fazer o... Nesse ponto de carro maior, assim, eu acho que a Chevrolet mandou melhor do que a Ford, né? Ah,
Porque nem o Galaxy, nem o Maverick emplacaram tão bem quanto o Opala, né? É que nem o Rodrigo sempre fala. O Opala desbancou todos, né? Sim. Foi o carro mais querido. Todos. Sim. Eu acho que pra um carro, tipo, médio, pequeno, o Corcel, acho que ainda foi um sucesso. Mas carro grande, assim, mesmo, acho que foi o Opala foi um... É, e ele fez muito sucesso em corridas também, né? Sim. Os mais... Eu acho que não nesse ano, mas os mais... Os mais novos ali, da... Acho que começa a abrir o capô ao contrário. Uhum. Seria um carro de corrida, né? Sim. Maravilha. Olha só que legal aqui, ó. Quando saía zero aqui, né? O Carlos tava me falando que saía com essas placas aqui, né? Muito interessante, ó. Tá com tudo manual, tudo, né? Todos os documentos aqui, um carro. Carro de coleção mesmo, né? Com tudo itens. Todos os itens. E as cartas da GM. Pra nenhum Zé Frizinho pôr, né? Por defeito, né? Manual do proprietário. Que massa. Todas as cartas da GM com manual. Que massa. Estamos aqui a bordo da nave do Carlos. Tô andando aqui na trás, aqui, igual Uber, aqui, um Uber de luxo. Coisa linda esse Opalão. E aí, Carlos, o que você. Suas impressões andando com ele aí que você pegou? Olha, é um carro gostoso de dirigir. É, imagino. E ele tem três marchas ou não? São três marchas na coluna. Três na coluna, né? Porque ele é o banco inteiriço aqui, né? Ele é o banco inteiriço. Então ele é. Famosinho três câmbio. Legal. Que gosta de travar de vez em quando, mas esse nunca aconteceu. É? Nunca é. Travou. Ah, o carro esse, bem cuidado, né? Não, esse sim, esse tá bem cuidadinho. Até acontece bastante, dos três marchas na coluna em cavalaria em marcha. Mas, sim. Estamos torcendo que não aconteça tão cedo. Sim. Leve, né? No geral, pra você dirigir é um carro firme, né? Aham. Uhum. Você pega, tem carro mais novo que não é tão firme quanto uma direção dessa. Sim. Que nem no caso desse são quatro cilindros, então a... A direção dele pra virar não chega a ser tão pesada quanto vocês, é por causa do peso do motor. É, tem isso mas também. Mas é o senhor carro pra andar. Ah, imagino. E fora o gosto também, né? Você anda... Sim, e ele é espaçoso, né? Eu tô aqui atrás, ó, tô com as pernas aqui, ó. Tranquilo aqui de espaço. Um carro bem espaçoso. E esse aqui dá pra entrar, rodar seis aqui ou não? Ele não tem cinto ali na... Então, 3, na cinco. Realidade o documento é pra 5, ah, não então tem o 5 do meio. Sim. Mas o pessoal sempre andava na época. Aham, uhum, na época andava, né? Na época andava. Até que se for em termos de espaço, o que foi bom, que quando a gente casou, minha esposa foi com ele, né? Ah, legal. Ah, legal, é um carro de casamento já, né? Um carro de casamento, na realidade foi um dos motivos foi o problema que eu já tive, né? Sim. E o outro foi pro casamento. Sim. Então, em vez de pegar de alguém, eu falei, não, vamos com o nosso próprio mesmo. Claro. Já viram um carro já que tem uma ligação já, né? Hoje já tem história. Se fosse sim. Pra vender, eu acho que ela preferia vender o outro do que esse daqui. Ah, sim. Show de bola. Thank you.
Beleza, pessoal? Vou me despedindo aqui do Carlos. Carlos, obrigado. Bom, obrigado a você por tudo. Valeu aí. Valeu. Parabéns pela nave aí, cara. Não, obrigado. Que carro lindo, hein? Que cor bonita, cara, desse Opala, cara. Muito bonito mesmo. Agradeço, pessoal. Se inscreva no canal, compartilhe aquelas baboseiras todas do YouTube que vocês estão cansados de ouvir. Ajuda a gente no canal e a gente vai crescendo cada vez mais aí para trazer conteúdo melhor para vocês aí. Cada vez máquinas mais incríveis aí. Esses Opalas aí, esses que estão invadindo o canal e os opaleiros aí. Mas é... São, né, carros incríveis aí, fazem parte da nossa história aí, né? O Opala fez 30 anos de aposentadoria esse ano, em 2022 aí. São carros fantásticos. Beleza, pessoal? Um grande abraço e até mais. Valeu, Carlos. Valeu. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Por tudo, que é isso.